À entrada para a quinta jornada, Futebol Clube do Porto e Sporting estão separados por 4 pontos, terreno que Alfredo Quintana quer recuperar. Chegou a ser um jogo muito difícil, é claro que não queremos ganhar para subir na tabela, mas de certeza vamos encontrar um jogo muito muita força, muito rápido e vamos lá a tentar sair com os 3 pontos. Os Leões vêm de uma derrota pesada em casa para a Liga dos Campeões. O Futebol Clube do Porto alcançou a primeira vitória no campeonato, uns expressivos 43-20, frente ao São Bernardo. Vivemos acumulando alguma atuação menos boa e sabíamos que o jogo São Bernardo ia ser importante para nós dar uma volta em termos de jogo, em termos de atitude para o jogo que aí vem. Não me acredito em que eles venham com queixa de que se estão cansados. Né? Um clássico contra o Sporting é sempre duro e não interessa se estão cansados, se têm mais jogo que nós, eles vão jogar para ganhar e nós também. O olho no adversário mostra que há um ponto forte no Sporting que urge neutralizar. Acho que se conseguimos parar a primeira linha dele e parar o contra-ataque, o jogo vai correr muito mais a nosso favor. O lateral esquerdo esloveno Aleksandar Spenda pode ser a grande novidade no Futebol Clube do Porto no clássico com o Sporting. A burocracia está resolvida, mas a decisão final cabe a Lars Walter.